Olá, no programa de hoje vamos dar continuidade ao assunto avaliação física. O primeiro passo numa avaliação física é a realização de uma anamnese, que é uma série de perguntas sobre o cotidiano e sobre a saúde do avaliado. Prosseguindo em nossa avaliação, fazemos a aferição do peso e estatura do indivíduo. Fazemos avaliações antropométricas, que são as medidas de circunferência dos segmentos do corpo. A avaliação da composição corporal pode ser feita através de medidas de dobras cutâneas. A avaliação postural é parte fundamental num programa de avaliação física, orientando o profissional na prescrição do exercício. A avaliação e aferição da frequência cardíaca, da pressão arterial e frequência respiratórias são indicativos da saúde cardiorrespiratória do aluno. A flexibilidade é avaliada no banco de Wells, através dos testes de sentar e alcançar, onde podemos ver a flexibilidade da parte posterior da coxa, dos quadris e da coluna lombar. Também são realizados testes de força e resistência muscular, avaliando a força de abdominais e a força de extensores de cotovelo. Através de todas essas informações coletadas, junto com o objetivo do aluno, poderemos assim prescrever um bom treino. Até o próximo programa com mais dicas de saúde e qualidade de vida.